pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta com mais um vídeo. Valhalla, rapaz. Continuando a nossa campanha. Temos que ir ali, não, falar com os refugiados, que é refugiados em inglês. Vamos lá falar com eles. Não sei exatamente onde eles estão. Acho que ali na outra margem. A treta foi grande. Engraçado, não sei se vocês viram na última cutscene que ele falou, ah, eu já peguei esse carregamento antes. É porque eu já tinha feito, explorado muito essa área aqui. Aliado ou não? Amigos, paz. Me falaram que vocês sabem por onde os britânicos transportam os mantimentos. Somos seus amigos, danês. Eu acredito que sim. Depois de anos de massacres, pilhagens e incêndios, nos perdoe se não confiamos em daneses. Como nórdico, sei que não tenho direito de pedir sua ajuda. Mas estou lutando para pôr um fim nessa guerra. Se você realmente está enfrentando o diabo do Holdre, eu conto o que sei. Os britânicos transportam as mercadorias pela pedreira de Dulston. Está vendo aquela torre para o sul? São as ruínas do portão da colina. Adiante está a pedreira. Eu agradeço. Espere um momento. Se precisar de ajuda... Talvez. Há bons mércios trabalhando naquela pedreira. Todos lutaram pelo Tain Merton. Se você se ver em uma luta calorada, louve o nome dele. Os trabalhadores vão acompanhar você. Deus abençoe Tain Merton. Entendido. Entendi. Bem a coisa. Cadê ele? Falou torre. Cadê a torre que ele falou? Acho que é pra lá. Preciso dos seus olhos, amigo. Deixa eu ver aqui. Eu tava do outro lado aqui, ó. Ele falou que está ao sul do portão das colinas. Pedreira aqui, ó. Ótimo, ótimo, ótimo. Então... tá meio longe. Vou pegar o cavalo. Cavalo. O bom de tudo é que vocês que assistem os vídeos, pelo menos os que assistem inteiro, né? Eu sempre aprendo uma palavra nova em inglês, né? Só que não. Ai, atropelei o esquilinho ali. Essa aqui é uma das regiões mais bonitas do jogo. Vamos lá. Encontrar a pedreira. E tem tesouro lá na pedreira. Isso vai ser bom. Pronto. A pedreira de Dulston. A pedreira de Dulston. Cheia de carroças de mantimentos. Uhum. Quando eu queimar tudo, vai instigar Rodri a paz. Ou não, né? Ou não. Menos um. Tem que destruir as carroças. Rapaz, eu nunca fiz isso, eu sempre quis fazer. Onde que tá? Ainda bem que o cara nem se assusta. Ah, eu tava agachado, nem deu pra ver, vai. Deus abençoe, Tain Merton! Nossa! O bicho ficou bravo aqui, hein? Ô, fi! Esse negócio aí é pesado. Olha, não dá pra acertar, não. Então vamos fazer assim. E pronto. Já tô com mais 4 pontos ali. Tesourinho aqui. Cadê as carroças ali? O cara tá atirando. Pera aí. Pronto. Vou te ajudar. Vou te ajudar. Ok.
Galera se revoltou nervoso aqui. Ei, Talas! Pula! Nossa, lambeu. Lambeu a orelha da mulher, Flash. Bem, vamos focar aqui. Ok. Dominei. Vem cá, Dominei. Que? Nome de merda? Como é esquisito isso, mas tudo bem. Ah, vou derrubar aquilo lá em cima do cara. Será que cai? Da hora, mano. Da oeira, cara, tá ligado, mano? São tantas emoções. Tem tesouros aqui, tem tesouros aqui, ó. Tem mais um Domine aqui. Domine. Pronto. Eu vou descer porque tem tesouros ali. Aquele cara tá por trás do Paranauê. Ai, meu Deus, eu caí justo no fogo. Pronto. Me solta. Quero enfrentar esses desgraçados. Bora. Deolaf pediu para libertar os prisioneiros e fortalecer o Firt. Ajude Shropshire. Que pleuga, pleuga. Pleura. Pra cá. Cara, não morreu. Meu amigo, brutalidade. Brutality. Pronto. Esses homens vão lutar conosco. Vão, sei. Ajude Shropshire. Opa. Isso aqui é muito importante. Aí, rapaz. Maravilha, maravilha, maravilha. Aí aqui a gente dá um paranauê. Ah, mas não é titânio, é níquel. Ah, não. Eu queria tungstênio. Acho que vou pescar amanhã. Sofra! Eu tentando matar os companheiros de trabalho. Miserável! Tá faltando matar quem? Tem um Zé Grandão aqui. Pronto. Prontinho. Resolvido. Meu amigo. Tá me ajude, seja meus olhos. Opa. Tá aparecendo aqui. Ah, aqui, ó. Maravilha. Um bote de mim. É, não era exatamente o que eu queria. Agora eu preciso achar. Onde que tá o outro negócio? Tá faltando uma carro ali. Deixa eu subir aqui, cadê? Não dá pra subir? Não dá pra subir aqui? Meu Deus, eu tô ficando tonto. Caraca, velho. Por aqui. Espero que esteja próximo do final do game. Não sei. Não, por... não, não, não.
Tu é burro demais. Conderere. Sebranoide Custaneta. Sebranoide Custaneta. Só alguns assíduos aqui no canal vão saber que referência é essa. Se lembrarem, né, da história que eu contei também. Pronto. A pedreira e o Emocan, as duas feitas, devem ter algum juízo na cabeça de Rodri. Para Westbury, antes que Ivar cause mais problemas. Deixa eu só ver uma coisa, porque tá faltando alguma coisa aqui. Ah lá. Tem um negócio ali, cara. Não sei se é por dentro dessa caverna aqui. Aí, ó. Tinha dado pra ver. É uma armadura ou uma arma? Não sei o que é que tem aqui, mas tem. Ainda bem que eles fizeram um esquema que fica bem mais claro debaixo da água, cara. Ótimo, ótimo. Vamos ver o que que é de bom. Ah, o escudo do sarcófago. Ah, eu já ouvi falar que esse escudo é bom pra caramba também. Ele é um escudo pesado, né? Quer ver? É um escudo pesado. Aqui, ó. A paragem tem chance de criar um pequeno incêndio ao redor. Esse aqui talvez eu vá testar ele também. Porque daí eu uso ele pra incendiar e a espada pra envenenar, né? Olha que combo. Show de bola. Vou pegar os paranauê aqui. Maravilha, missãozinha. Já resolvi aqui várias coisas. Deixa eu até testar esse escudo. Vamos ver se ele carrega os dois, né? Mas eu acho que carrega. Eu já vou deixar ele no talo. Olha que escudo maneiro, cara. Lembrei agora do meu amigo Nexus. É maneiro. Bem, está perto da estrada. Vamos ver onde que é Westbury agora. Onde que é Westbury? Eu vi aqui. Westbury, pra cá, ó. Então vamos marcar pra lá. Vou pegar o cavalinho. Chegando lá, a gente volta, galera. Chegando lá, a gente volta. Bem, estamos chegando aqui na região da missão. Eu tenho que achar onde que tá o... Me mostra o que tem adiante. O nosso amigo maluco ali. Tô doido pra testar esse escudo, cara. E upar ele também, quero upar. Aí está, Ivar e Jailbert. Um odor sutil de grama? Não! Eita, deu um bug nas texturas ali. Ivar, Jailbert. Ei, Eivor. Eu estava dizendo ao Aedlin que Thor está conosco neste dia. Nossa vitória está garantida. Então, qual é o plano? O desgraçado do Ynir manda nesta aldeia. Vamos mostrar a eles o que acontece com vilarejos que se curvam aos britânicos. Destruir tudo, queimar até virar cinzas e cortar a garganta do Ynir. Certo, meu garoto? Espero lutar bem, sem crueldade. A parte da degola eu deixo com você. Caraca, véi. Se a gente triunfar aqui, Jailbert se torna conde. Primeiro um Aedlin, em breve conde, um dia rei. Ah, oh, você está subindo na vida, garoto. Espero iniciar meu mandato em paz, Ivar. Vamos pôr um fim nisso de uma vez por todas. Até fala igual a um conde agora. Meu sangue está quente. Vamos avançar e deixar um rastro de escombros e sangue. Podemos ganhar tempo com uma abordagem furtiva. Ah, eu prefiro som e fúria. Mas faça como quiser. Quero entrar sem barulho.
Não tem por que atrair todos os britânicos armados para nós. É para eu ficar aqui parado, babando feito um idiota e esperando pelo seu sucesso? Chilbert, escute as histórias desse senhor e limpe a baba dele. Não sou um homem paciente, Eivor. Mate esses vermes em silêncio, ou vou me juntar a você como fiz em Leicester. Nós vamos ficar para trás rabiscando runas na areia. Mas não se demore. Preciso me disfarçar aqui. Eita, mulher muito louca ali. Tentar ser furtivo, né? Enquanto soldado, só tem aquele ali na frente. Tem o outro tremelicano ali. Melhor coisa também agora é eu poder pegar a flecha que eu lancei no cara. Eu queria que alguém corresse esses britânicos daqui. Deixa comigo, filho. Opa. Deixa comigo. Tem dois caras ali? Tem. É uma coisa que ainda não apareceu nesse jogo é a... Você parou para cochilar? Basta! Eu derramarei sangue! Deuses, você é um cão raivoso. Opa, cara. Tem hora que dá um ban... Sei lá, já se aperta para ele defender, mas ele não defende. Não sei se tem um tempo certo também, pode ser isso. Mas tinha só uns carinha também de nada aqui, né? Cabanas queimadas. Antes de queimar as cabanas, vamos ver aqui que tem um tesouro aqui. Olha aí, rapaz, tem um Paranauê voador ali, você viu? Como queima! Trouxa! Meu Deus do céu! Nossa, o cara. Ele ficou negão porque ele queimou, eita! Me mostra. Vamos queimar aqui onde mais? Tem que queimar cabanas ali, vamos. Aqui. Queimar ali. Queimar aqui também. Queimar ali. Deixa eu ver o que, que tem aqui, ó. Tem um lingote. Acho que não é o lingote que eu preciso, mas... Já que eu tô aqui, né? Você sabe como que eu sou com loot, né? Eu com loot, rapaz. Só me diz... Ah. Tinha que ter o Chaves, né? Tinha que ter a Chaves. Agora, com quem tá essa bendita chave? Com quem está ali? Olha aí que da hora, rapaz. Eu quase nunca usei isso aí. Esse cara aqui que tá com a chave, né? Meu escudo aqui é pra defender, cara. Tá faltando queimar uma cabana. Que parece que é aqui em cima. Eita! Olha aí que da hora! Mano, que da hora! Gostei do escudo, hein? Agora eu preciso colocar acúmulo de fogo no escudo.
Tem, eu tenho umas runas de acúmulo de fogo. Beleza. Deixa eu só ir ali. Mate os homens do Ivarus. Vamos. Depois eu vou lá na igreja ali pegar o tesouro. Onde é fumaça fogo? Vem. Parece que tem que dar 5 aparagens pra ele. Esse que é o problema, né? Mas o outro também, ele tinha uma chance de tantos por cento de soltar o gás, né? Quem é esse cara aí? Ah, é o capitão. Aí, ó. Você perdeu na praia imuna e vai perder aqui. É o próprio cara aqui já. É o cara que deu dinheiro pra ajudar. Seu exército é fraco. Vamos que estripar feitos porcos. Vou usar a sua vida pela sua luta. Vai nada. Lança de cardfall, não sei o que. Gostei, hein? Eu ganhei uma lança aqui. Que da hora. Tá vivo ainda. Não tá mais. Quem mais tem aqui? Esse foi o último deles. Vamos dar uma boa olhada nos resultados, Jailbert. Venha, Eivor! Eivor! Você viu Jailbert lutar? Ele é casca grossa agora! Dou graças pela vitória e peço punição por tomar vidas. Ah, Jailbert, seu Deus me mata de tédio! Vencemos! Dê uma risada! E eu não me diverti com isso, Ivar. Eivor e eu fomos feitos para isso, garoto. A canção das espadas, a névoa de sangue, o quebrar de ossos e o ranger dos dentes. Foi sangue o bastante, Ivar. Derramamos o suficiente para saciar a sede de Fenrir. Por que parar agora? Jailbert, gostaria de saber o que pensa disso tudo. Está satisfeito com a nossa vitória? Creio que sim. Preciso de notícias de Hodri assim que possível. Qual é a intenção dele? Ele vai ver as chamas. Vai saber que Westbury foi destruída. Aquele poço de pus maldito diz que só seria derrotado por um dragão. Logo vamos colocar isso à prova. É paz que queremos, Ivar. Não vingança. Se não consegue aceitar isso, volte já para Repton. Você não conhece Hodri como eu, Eivor. Não tem ideia de como ele é um bosta de um mentiroso espertinho. Chega de falar de morte. Eu preciso de sossego. Você precisa de dromel. Não, Ivar. Sossego mesmo. Um passeio pelo bosque para espairecer. Ou pescar. Quer ir pescar comigo? Pescar, hein? Querendo uma lagoa quentinha para mergulhar a minhoca? Eu vi um laguinho aqui perto. Quer vir? Vamos relaxar um pouco para esfriar a cabeça. É subindo aqui. A pesca não é algo que me atrai. Onde é que está a graça? Não tem chance dos peixes me matarem. Pera aí, vocês vão me esperar aí porque eu vou ali primeiro pegar o negócio que eu deixei no baú. Não gosto de deixar nada pra trás. Cadê? Meu Deus. Pronto. Pronto, pronto, pronto. A gente tira aqui a touca também. Que isso, meu amigo? Bora. O cara falou de um laguinho. Tem um lago aqui. Olha o tamanho do lago que tem aqui. E ele vai pra outro lago? Não, é aqui mesmo. Aqui está ótimo. Vamos pescar enguias. Deolof adora sopa de urtiga cozida com enguias fresquinhas. Meu Deus. Eu não vou pescar. Olha, mais peixes deliciosos.
Vamos ver o que, que vai dar pra pegar. Fiscal, traga pra praia. Vem. Vem. Sem Meu Deus, a bicha tá braba. Muito bem, Eivor. Em guia. Rapaz, aqui nós sai de tudo. Meu amigo, tem hora que dá uns bugs, hein? Falar bug, que dá bug nesse jogo é até redundante. Cadê a enguia? Mordei aí. Vai, enguia. Vamos logo. Fiscal, traga pra praia. Os bichos são brabinha. Outra enguia, quase suficiente para uma sopa farta. Só eu tô pescando? É, ele pegou um peixinho. Ei, Paras! Olha o outro correndo que nem doido lá no fundo. O que, que ele tá fazendo lá? Meu amigo. Tá vendo lá, ó, o símbolo correndo que nem doido lá na... Fiscal, traga pra praia. Ih, esse aqui tá brabo, hein? Já está de bom tamanho. O bispo Deolof vai gostar. Vamos contar pro Ivar sobre a pesca. Acho que, na verdade, sei lá. Acho que era se eu tava vendo o símbolo na cabeça dele. Eles... acho que louco tô eu, cara. Isso demorou mais do que arrasar o vilarejo. Pescamos umas enguias para um banquete. O bispo vai gostar. O sujeito simples está chegando. Ah, que jeito estranho de comemorar a vitória. Mas pensando bem, Cristo era pescador de almas, não é? Bispo, saudações. Temos os ingredientes para uma sopa deliciosa. Fico grato, Chelbert. Mas meu coração sofre. Tantos lares queimados. Vamos levar anos reconstruindo. Você devia ter visto Chelbert lutando. Ele vai ser um conde casca grossa. Aterrador e bruto. Eu prefiro ser justo e imparcial. Mas aceito o elogio. Mandei avisar os britânicos. Rezo para que o rei Rodri volte a considerar a paz. Apesar do assassinato do irmão. Mas funcionou a nosso favor. Veja onde estamos. Temos britânicos choramingando por piedade. Incendiamos o vilarejo, sim. Mas a paz não está garantida. E outra habilidade é necessária para conquistá-la. Moderação. Nossos próximos passos são cruciais, senhores. E depois do que houve em Quatford, está claro para mim que Ivar deve se abster. Me abster? Depois de tudo que fiz aqui, quer que eu baixe a cabeça? O bom bispo tem razão, Ivar. Você tem um coração de guerreiro, não de um pacificador. Faça poder, marca de lobo. Eu conheço o Rodri e conheço os truques dele. Isso sou eu avisando você. Se ouvir um peito... sou eu dando boas-vindas ao desgraçado. Feri o orgulho dele, Eivor. Se tiver algum bálsamo para isso, por favor, compartilhe. Seu orgulho torna difícil e a sua raiva o torna precipitado. Mas ele tem sim sentimentos honestos. Acho que vou caçar para ele um grande javali. E juntos vamos assá-lo em uma fogueira e compartilhar histórias de guerra. Isso deve agradá-lo. Bispo, temos que nos preparar para a chegada de Rodri. Reúna seus homens e monte acampamento aqui. Decidiremos por paz ou guerra, mas não agora. Temos que esperar. Detesto esperar. Está nas mãos de Deus. Só podemos rezar e dar graças a esse momento de descanso. Os britânicos chegaram. O momento passou. Por aqui, perto do carvalho. Onde está Chelbert?
Ele precisa estar presente nas discussões, como nosso futuro conde. Ele foi caçar. Caçar javali, ele disse. Isso já faz um bom tempo, não? Não podemos esperar. Vamos firmar a paz agora. Lady Angarad, saudações. Viemos falar sobre paz. Ficamos felizes em ouvir isso. Mas onde está seu grande rei? Ele está no castelo a meu pedido. Eu temia que a sua presença inflamaria o degolador Ivar. Rodri é rei dos britânicos. Todas as promessas de paz devem vir dos seus lábios. Em tudo, eu e o rei agimos como um só. Como Lady dos britânicos, tenho voz ativa para falar em nome do meu marido e do povo. Então aceitamos, honrosa senhora, sua autoridade total. Então talvez possamos por fim encerrar essa guerra. Nossos tá dando povos uns bugs na textura bastante. Ali. E a sua proposta? Vamos retirar todos os nossos soldados respeitando a fronteira dos territórios. Só pedimos que nos deem alguns dias para recolher nossa mobília e deixar o castelo Calston. Em troca, vocês prometem suspender as hostilidades a partir de agora. São termos generosos. Temos uma trégua. De fato. Louvado seja uma resolução boa e rápida. Que Deus acompanhe você e seu rei, Lady Angarad. Meus cumprimentos. Vocês travaram uma boa guerra. Agora que seja uma paz duradoura. Cê tá bom. Estou perplexo, Eivor. Num piscar de olhos, anos de sangue e suor foram terminados. Você percorreu uma estrada difícil, bispo. Chelbert precisa ouvir a boa notícia. Pode contar a ele quando ouvir? Vou procurar ele. Isso não tá me cheirando bem. Isso não está me cheirando bem. Galera meio doida ali. Não, pula pelo meio aí. Isso. Helheim, onde é que Chilbert se meteu? Alguém aqui deve saber. É, com certeza o cara pegou ele, né? Viu Chilbert por aí? Eu não fico monitorando as idas e vindas do Aethelin. Pergunte pra outro. Galera, é uma educação. Estou procurando Chilbert. Você viu ele? Da última vez, ele estava afiando flechas. Ivar, está feito. Paz, né? E agora todo mundo está se cagando de tanta felicidade. Se não é felicidade, é alívio. Você viu Chilbert por aí? Quero contar a boa notícia. Ele me pediu para irmos caçar, mas não estou com saco para isso. Ei, Eivor. Viu Chilbert por aí? Meu irmão viu por último. Ele encheu a cara, não é? Comemorando a paz. Ele começou cedo. Acorde. Hã? Onde está Chilbert? Kael. Bert? Nenhum de vocês viu Chilbert? Só ele, Drenger. Você vai ter que esperar até passar a bebedeira. Ele costuma ficar assim de porre? Por todos os deuses, sim. Duas vezes por semana, uma por três dias, outra por quatro. E duas vezes no domingo. E quando precisa que ele fique sóbrio, o que faz? Não espalhe por aí. Mas uma ou duas vezes, quando precisei falar com ele, joguei ele em um lago. Vale a tentativa. Deve ter um jeito de acordar esse bêbado. Ainda bem que tem um lago aqui do lado, né? Não é mesmo? Olha aí. Vou jogar ele bem jogado aqui pra ele acordar mesmo. Não.
Pega ele. Brodin, Thor, estou congelando! Soninho bom? Que ultraje fazer isso com alguém? Estou procurando Chaelbert. O saxão delicadinho? O futuro conde, sim. Ele disse que ia caçar para trazer um banquete para o Ivar e o resto. Eu sei que ele foi caçar, mas onde? Perto de uma caverna aqui perto. Só seguir o riacho subindo a montanha ao sul daqui. É o suficiente para seguir. Agradeço. Bem, o riacho é aqui por trás. Caramba, 600 e poucos metros, é isso? Não, 200. Tá bem. Deixa eu ver se dá pra pegar o cavalo aqui. Bora, cavalinho, bora, cavalinho. Aqui o negócio tá feio. Ah, subir nesse riacho aqui. Cara, não dá pra usar esse cavalo. Que porcaria que fizeram com os cavalos, cara. O cavalo não consegue subir uma ribanceira, meu. Pelo amor de Deus. Vamos ver aqui. O que você vê, velho amigo? Ali pra trás. Vamos ver aqui. Só falta ter um urso, alguma coisa aí. E a treta. O que, que ele ia caçar dentro da caverna? O que faz, aconteceu aqui? Faz sentido nenhum. Isso não parece bom. Javali não vive em caverna, cara. O urso até aceito. Que caverna é essa? Olha aí. Tem nada de bom. Tem uma moeda. Eita, o tamanho do lobo ali. O ataque dos lobos é a coisa mais chata que tem nesse jogo. Eles dão uma empurrada pra trás e é indefensável. Isso que é um saco. Não sei se lobo vive em caverna, mas... Cobert na caverna. Chaelbert. Pegadas de animal e sangue não são de javali. Um lobo arrastando algo pelo chão. É, como que o lobo passou por ali e agora o negócio tá fechado? Chaelbert. Ah, não. Lágrimas de Freya. Chaelbert está vivo. Eu... Fique quieto. Está muito ferido. Um dragão no cabo. Deuses. O brasão britânico. Respire, rapaz. Você não tem muito tempo. Vou te levar de volta para que possa se despedir. Posso levar você até os outros, com cuidado. Que droga, cara.
Pô, por que que aquele cara não morre, aquele miserável lá, ó? O Ivar? Coitado do molequinho. Gente, aí, força. A espada bugou nas costas dele. Eu tenho que ir pelo ladinho ali. Ou a espada é do moleque? Mas mesmo que for, né? Meu Deus, agora não passa. É isso? Vai ter que ir por cima. Não passa mesmo. Que droga. Agora que o Ivar vai ficar louco da vida. Quieto. Não, não. Quieto, Gilbert. Logo estaremos com amigos. Tá um baú ali. O cara tá morrendo e eu tô pensando no baú que tá ali. Caraca. Ah não, deixa em paz, deixa em paz. Só vai, só vai, só vai. Só vai. Deixa pra trás. Bora, bora, bora. Eita, eu chutei o esquilo, mano. Aí. Será que não dá pra correr mais rápido assim? Aí. Que droga, que droga. Coitada do moleque. Agora vai ter uma treta nacional. E eu tô com 4 pontos ali que eu não gastei. Uma ajuda aqui! Ivar! Dei, Olaf! Nossa, ninguém deu atenção. Pela mão de Thor! É o Aitlin! Eivor! O que aconteceu? Não! Não! Seu garoto idiota, o que você fez? Achei ele em uma caverna, atacado por lobos. Ivar... Calma, garoto. Calma. Ivar... Me dê um machado, agora, porra! Ivar... Ele se foi. Um machado! Seu Deus vai aceitá-lo com ou sem machado. Vá para o seu Deus, garoto. Eu vou cantar por você em Valhalla. Não foi um lobo que fez isso. Me diga quem foi. Fomos tolos. Um Aitlin nos foi confiado em um período de guerra. Não protegemos ele. Eu ensinei ele a se proteger. Não o suficiente. Isso estava no seu peito. Uma adaga britânica. Hodri! Mas por quê? Você matou o irmão dele. Achou que ele ia simplesmente deixar passar? Eu disse que ele era trapaceiro. Ele nunca quis a paz. Ele quer sangue por sangue. Me espudei, Olaf. Estou aqui. As muralhas da fortaleza dele não vão me segurar. Vou cravar essa adaga nos pulmões dele. Temos que agir rápido. Atacar antes que Hodri comemore seu ardil. Sem piedade dessa vez, marca de lobo. Você poupou aquele bosta do Leofrid. Não vamos poupar, Hodri. Eu juro. Meu senhor, o que aconteceu? Gelbert. Executado. Que Deus, quem te liberta dos teus pecados, salve e alivie tuas dores. Mande o corpo do rapaz pro pai. Ele vai querer um enterro cristão. Lady Angarad disse que Hodri está no castelo Calston. Talvez seja uma mentira ou um descuido. Seja o que for, vamos descobrir. Tem uma área perto da fortaleza para o acampamento. Vamos explorar ela juntos. Bem, vamos. Bom plano. Vamos agora. Já vou encerrar o vídeo já. Está bem. E lembre-se, deixe o Hodri para mim.
É o Waitley. Bem, terminamos aqui a missão. Não terminou do jeito que a gente queria, né? Coitado moleque. Mas eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Espero que vocês estejam gostando. Valeu, até a próxima. E paz. É meio difícil falar de paz nesse jogo, né?